return to the front line. If you lose them, you're up, soldier. Go to the fucking... Revive. Já estou a puxar do outro lado, acho que... Yeah. Oh, sim, meu. Sim, meu. Já vi. Partilha a armadura. Team wipe. Olha, morreram, Team wipe. Subiram o nosso. Subiram lá na Claymore. Oh, não tenho nada. Tá down ali. Vem cá. Aquele já foi. Está o outro ali na esquina. Yeah. E olha o gajo a gritar, viu? É. Está ali a fugir, precisamente. Os outros devem estar a atravessar a ponte. Está a ouvir? Só me destruiu dois, mano. E três. Okay. Ai, meu Deus. Dá-lhe porrada! Não posso dar porrada por causa do amiguinho dele. Agora não tenho munição de nada. Olha, armadura. Estão aí nessa esquina, tipo ali à esquerda. Está ali, na casa. Tem gajo na casa. Está aí um gajo, Lifeping, marca tudo em cima. Boa. Boa. Vê se apanho munição muito rápido. O outro ainda estava deitado, ou deu-lhe revive? Um eu matei, meti um outro down e ele deu revive ao outro. Falta o gajo do Guilherme Sul. Está o outro lá ao fundo. Olha outro aqui. Foda-se, down. Vamos esconder. Dei down. E o outro tem a cell. Team wipe, bora. Wipe? Yep. Olha. E havia outro a fugir para cima do monstro. Sniper está totalmente. Mete agora o precision. Mete o precision lá em cima. Um, dois, tiro. Mete lá o precision. Mete o precision. Lá em cima, Douglas. Caga. Deixa estar. Já o matei. Caga. Não. Fica down, meu. 3! Aí é puto rocker! Yeah, são 3, what the fuck? Peraí, eu mando o self-test. São 3. Tá down? Olha, direito. Tá down? Olha aí dentro! Mata o gajo dentro, Douglas! Boa! Dá-me um toque rápido! É isso! Team mais! Deixa eu ver o que é que ele tem. Não tinha nada. Os gajos meteram ele. E que anda team wipe, brutal, que team wipe, brutal, bem jogado, sim senhor, ok? Um, dois, Tá down? Mete o precision lá, Tá na rocha, já? Tá nas rochas. Partilhou arma. Falhou tudo! Mal! Dá-me cobertura, tenho uma... Ei, é... Não estou a ver. Vai dar racha este filho da puta. Mano! Olha aí, estou aqui sozinho! Aguenta! Team wipe, bro! O que é da porta de faroeste, mano, aquele do saloon, cowboy. Tá down em cima do estádio, gajo, vai morrer. Eu não tenho visão, Marcos, para matar o gajo. Vai morrer, olha o amigo da vida do lado. Que puta de chapada com o moleque está, mano. Então, olha, team wipe! Olha, team wipe, nice! Porque a gente vai nascer antes do gajo te apanhar. Miguel, prepara.
Vai para o loadout depois. Vai por trás, Lucas. Vai por trás e vai para o loadout. Passa pela casa ou vai para o loadout. Ia, já está na casa. Agora eu não sei como é que eu vou sair aí com vocês. O meu boneco não consegue. Agora não sei contigo. Oh my god, meu boneco. Olha um saco aqui. Meu boneco não sobe. Fogo. Agora tem que fazer o Leonardo. Fui. Douglas. Eu vi o Douglas. Olha, atira-te. Rápido, tens de ir ao loadout rápido. A gente toma conta da merda. Pegando a pedra, mano. Vai. Então, concentra. Estão ligados? Quem mãe? Pode ser. Os gajos estão na casinha azul. E um está aqui na rocha. Dois na rocha. Está um down na rocha. Bora. Todos vão andando. Olha, o gajo morreu. Mataram-me. Olha, somos nós os três contra a boia de gajos sozinhos. Está aqui um. Boa. Olha a casa azul. Casa azul tem boia de gajos. Aquela casinha azul pequenina. Miguel, no verde tem gajos. No verde tem gajos? Uhum. Olha, aqui também. No verde, esta casa tem gajos. Deixa eles, vão ter de sair, acho que. Espero que o circo fez para as nossas costas. Oi? Circo. Já ouvi, está dentro de casa. Olha. Eles vão ter de sair, anda para baixo. Oi? Andar de baixo. Bora. Olha o circo, está a andar. Vai na janela. Está down na janela. Esquerda. Navegação. Está morto? Está aqui embaixo! Em mim! Não morre, meu! Fazem! Palmaza com o quê? É sniper no gajo! Eu mandei-lhe bué de tiro e ela estava a acertar, meu! Até o contato perto, anda cá, você ganhamos. Anda cá. Ganhamos. Olha o snake tão bonito. Olha o Bernas. Olha o Bernas. Ganhamos, Rossi? Até como faz festa isto?